Pessoal, vamos falar sobre a decisão do Lewandowski que disse que era para o Ministério Público fiscalizar os pais com relação à vacinação de crianças. Vamos entender esse assunto porque a, a, as mídias estão forçando um pouco a barra nisso daí, tá? Essa notícia foi sugerida por Batman Koff, Bakunin Teixeira e mais um monte de gente. Obrigado ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like. Se inscreva aqui no canal, né? Pois bem, vocês sabem, aqui é o YouTube, eu não posso falar tudo que eu penso aqui sobre esse assunto com tranquilidade, de forma que eu fiz um outro vídeo lá no meu canal alternativo, no Opinion Free Market, que você encontra no Rumble, no Odyssey, no BitShute, é, e lá eu falo com mais liberdade sobre esse tema, né? Mas aqui eu vou focar num ponto específico que é o seguinte: é, saiu em vários jornais da mídia a seguinte manchete, ou manchetes similares a essa, né? Lewandowski manda Ministério Público fiscalizar pais que não vacinam filhos contra a Covid. Isso é uma, uma interpretação errada do que foi a decisão do Lewandowski. A ação per perguntava se, os, eh, se o Ministério Público teria direito de fiscalizar vacinação de acordo com o ECA. E sim, ele confirmou esse entendimento, mas isso não é nada do outro mundo, isso é um entendimento já conhecido nessa área. Então, eu vou, é, o que isso quer dizer, na verdade, é aquilo que a gente já falou em outro vídeo. Ah, vão haver ministérios públicos que vão querer correr atrás de pais que não vacinam? É possível que sim. Eles terão razão? Conseguirão tirar os filhos dos pais? Conseguirão é, multar os pais? Esse tipo de coisa? Eu acho pouco provável. Isso aqui é muito mais sobre fazer pressão sobre os pais do que efetivamente é, indicar alguma possibilidade séria de punição nesse caso, né? Então, mesmo no Globo, você já tem aqui uma manchete que já está um pouco mais próxima da realidade. O Lewandowski reconheceu o poder dos ministérios públicos para fiscalizar a vacinação de crianças. Ele não mandou o Ministério Público é, prender pais que não se vacinam, não é isso. e Mas me diz um negócio, né? Que ele está falando que, olha só, o Estatuto da Criança e Adolescente... É, dizem que é a competência do MP para monitorar o cumprimento desses direitos desse público né que as crianças teriam direito nesse caso e coisa e tal e aí cai naquele negócio que eu já mencionei para vocês eu já trouxe para vocês aqui o estatuto da criança e do adolescente que fala que no artigo 14 é, que vai ter o, o sistema único de saúde blá, blá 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 no artigo no parágrafo primeiro desse artigo é obrigatória a vacinação de crianças nos casos recomendados pelas autoridades sanitárias. E aí eu expliquei para vocês que isso daqui, como é muito comum em lei brasileira, dá a margem a um monte de interpretações nisso daí. Porém, a interpretação mais correta, a interpretação que tem sido seguida, pelos, pelo Ministério Público, pela Justiça, por é, é, jurisprudência, é de que o que é, se diz aqui é obrigatória a vacinação no caso das vacinas que estão no Plano Nacional de Imunização, o PNI, que é o plano. Aquelas vacinas que você toma quando criança e coisa e tal, tem que vacinar o filho. Essas estão inclusas nisso daqui porque são os casos recomendados pelas autoridades sanitárias. Então, a autoridade sanitária, nesse caso. Se refere ao Ministério da Saúde e aos, a, os casos recomendados é as vacinas no PNI, no Plano Nacional de Imunização. A vacina da Covid, especificamente, ela não está no PNI, ela está no PNO, que é um plano é, específico para a Covid, que é, em tese é temporário. Né? A gente imagina essa pandemia da Covid, ela vai, vai, vai acabar, não vai ser mais uma pandemia, vai virar uma doença endêmica ou vai sumir, mas não vai continuar para sempre. Então é, é diferente do PNI. Então, você tem um entendimento aqui. Provavelmente, se você seguir o entendimento normal, os pais que não quiserem vacinar a, a criança com Covid não teriam com o que se preocupar, porque na verdade o ECA não diz isso. Não diz que os, é obrigatória a vacinação em qualquer vacina aprovada pela Anvisa. Não, é apenas nos casos recomendados pelas autoridades sanitárias, né? Agora, de novo, é o que eu digo. Ah, mas existe a chance de algum Ministério Público, algum conselho tutelar encher o saco de um pai ou de uma mãe por conta disso? existe essa chance, existe. Porque, como você sabe, a lei ela é, como está tá, tá claro aqui, é um, é um negócio subjetivo, então eles podem dizer que ah não. É, foi recomendado pela Anvisa a vacina, então tá valendo, e, ou então a Autoridade Sanitária do Estado de São Paulo, por exemplo, recomendou vacinação para Covid, então tem que vacinar todo mundo para Covid, tem que vacinar a criança para Covid. O pai que não se vacinar, que não vacinar seu filho para Covid, vai estar tá incorrendo neste problema aqui, que aí dá a possível multa e até perda da guarda da criança em último caso. É muito pouco provável, isso eu falei para vocês. Eles estão querendo pressionar, dizer que tem que vacinar e coisa e tal, mas na prática, pela lei, não é assim. Né? O próprio Bolsonaro deixou claro que falou com o Lewandowski e coisa e tal, e especificou que é, o STF está de acordo com a portaria que foi feita pelo Ministério da Saúde, que diz que essa vacina para crianças não é obrigatória. Os pais podem vacinar seus filhos se eles quiserem, mas se eles não quiserem, não precisa vacinar. Mas aí entra um monte de outras considerações nessa história, como eu falei para vocês, né? Uma coisa que o, uh, o próprio Lewandowski fala aqui né, é o cumprimento dos direitos deste público. E qual que é o direito da criança? Qual que é a questão aqui? O que, que eles estão querendo dizer com isso? Se a criança quiser se vacinar, mesmo que os pais não queiram vacinar a criança, eles não poderiam impedir a criança de se vacinar. Isso é o que eles estão querendo dizer, mais ou menos aqui. Você pode esperar que vai ter muita professora na escola, meio que dando essas dicas para as crianças de que elas têm que se vacinar e coisa e tal. E isso pode gerar, sim, um conflito mais adiante nessa, nessa história. Então, o ponto central nessa coisa aqui é deixar claro que, ao contrário do que saíram algumas manchetes. Não vai haver fiscalização para que pais não vacinem filhos e coisa e tal. Isso a vacina ela é não obrigatória pela lei. Então, quem quiser vacinar os filhos, vacina. Quem não quiser, não vacina. Não há nenhum impedimento nisso daí. Né? Agora, independente desse tipo de coisa, eu já coloquei outras preocupações minhas com relação a esse assunto. Como você sabe, do ponto de vista libertário, o grande ponto é esse: você não pode ter nenhum tratamento médico obrigatório. Você pode ter tratamentos que são recomendados ou não são recomendados e coisa e tal. Então, do ponto de vista ético da ética libertária, é isso. Não pode ser obrigatório. Então está tudo bem, né? Agora, vai ter dor de cabeça aqui? Provavelmente vai. Vai ter Ministério Público que vai querer correr atrás? Vai ter escola que vai exigir? Vai ter esse tipo de coisa. E aí a minha pergunta é só isso. Vocês estão sabendo do caso da criança que sofreu uma parada cardíaca lá em Lençóis Paulistas? A cidade até suspendeu a vacinação de crianças por sete dias. Para investigar o que aconteceu e coisa e tal. E provavelmente, depois dessa investigação, vão chegar à conclusão de que não teve nenhuma ligação com a vacina. Mas, de qualquer forma, o ponto é: você sabe que eh, a chance de ter um efeito adverso desse é pequena. A vacina não é uma coisa tão perigosa quanto querem fazer crer. A chance é pequena. Mas existe um risco real, e esse risco é real. De que esses casos, esses poucos casos que aconteçam, acabem gerando no brasileiro uma posição anti-vacina pior do que o que tinha antes. Essa ideia que estão as pessoas de forçar todo mundo a vacinar criança, que é uma faixa etária que costuma ter menos problema com a Covid, exigir esse tipo de coisa pode acabar tendo um efeito inverso. Na, é, na vontade do brasileiro de se vacinar daqui para frente. Eu temo muito isso, porque eu sou um cara favorável à vacina. Eu acho vacina uma coisa fantástica que melhorou em muito a qualidade de vida das pessoas. O meu problema é justamente com a obrigatoriedade da vacina. E o que eu estou colocando aqui, não é que a vacina é a ruim, que vai morrer do coração. Não. Os efeitos colaterais são raríssimos que tem na vacina. Mas existem alguns. Isso existe. E quando você começa a vacinar, a obrigar a vacinar todo mundo, todas as crianças, você pode estar tá realmente queimando um cartucho importante. Você pode estar tá criando um movimento anti-vacina num país que não existia tal coisa antes. Né? Enfim, de novo, aqui eu não posso falar muita coisa, vocês sabem, é o YouTube. Mas no meu vídeo lá no Opinion Free Market, eu falo sobre esse assunto com mais é, clareza. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.